Olha, o meu oponente é o Mike Massinzi, né? Ele, eu acho que ele vem wrestling, boxe, e também é faixa preta de jiu-jitsu. E é isso aí, eu vou. Tô pronto pra lutar. E vamos fazer uma grande luta aí. Improving his game, you know, naturally. He's a better striker now. He proved in last fight, you know, he punished the guy.